How does it look? Just to make sure that everything is a good sound. Can I let you see? Yeah, sure. I think we're all three with the... So, when the countdown is on 10, we'll make 10. Yeah. Okay. Não estão a ver o... a contagem do centro? Ah, tá bom, ok. It's on both sides. All the people from your office. And we have some kids. This way? What is it? Can we back? Okay. So we're about there. Keep us straight, Wallace. Okay. We're up. Almost there. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ok, so. Bom, muito boa tarde a todos. Eu gostava de agradecer a presença de todos. Agradeço em particular a presença da doutora Ludmila Beleza, na qualidade de presidente da Fundação Champalimaud. Agradeço também a presença da doutora Joana Paredes, investigadora do IPATIMUP. E mudando para inglês, I would like also, switching to English, also to thank Cathy Seabaw, if I said it right. Did I say it right? Seabaw, for being here with us today and in the quality of founder and president of Sisters Hope. Okay, now I'll switch to Portuguese again and I'll come back to English by the end. Eu gostaria de partilhar convosco umas notas muito breves, quer em relação ao motivo que nos traz aqui hoje, quer em relação ao simbolismo deste evento. E uma primeira nota é para indicar que o grupo NYSE Euronext se associa a esta causa em todas as localizações. A partir deste tema pode parecer um tema distante das bolsas, mas há aqui muitos pontos de contacto que o tornam mais próximo do que aquilo que aparentemente é. As bolsas são um ponto central das economias desenvolvidas, ainda com um peso diferente consoante a relevância que é dada em cada uma dessas economias ao mercado de capitais. E a economia é feita por pessoas, sejam elas individuais ou coletivas. E mesmo as pessoas coletivas, aquilo que se designa normalmente por empresas, elas não têm uma vontade autónoma, elas têm sim a vontade das pessoas individuais que as gerem e a vontade dos acionistas que as têm. Pelo que, afinal, só as pessoas interessam e são elas que são sempre o destinatário último de tudo aquilo que fazemos. E, por isso, não podemos olhar apenas para as atividades que têm uma dimensão económica, mas para, sobretudo, e também para aquelas que têm uma dimensão humana. E aquilo que nós constatamos é que, cada vez mais, os agentes económicos, sejam os indivíduos ou as empresas, são chamados a envolverem-se em temas que vão muito para além da aparente esfera dos interesses meramente económicos. E é bom que assim seja. As empresas reconhecem hoje cada vez mais a importância daquilo que se chama responsabilidade corporativa, que é fundamental também integrar na produção dos seus objetivos empresariais. É neste quadro também que o grupo NYSE Euronext e a Bolsa Portuguesa, em particular, se movimenta e partilhamos a convicção de que uma sociedade em que haja mais bem-estar é uma sociedade que favorece também o desenvolvimento das empresas, da atividade económica e, consequentemente, dos seus cidadãos. Nós não devemos ter receio de poder compatibilizar aquilo que são interesses económicos com interesses que normalmente são vistos mais como interesses altruístas. Aliás, acho que essa compatibilização só pode ser mutuamente benéfica. Um alinhamento de interesses ajuda a dar consistência à ação, de modo a contribuir para as soluções dos diferentes problemas e desafios. Uma outra nota que queria partilhar convosco é em relação ao simbolismo deste evento. Há muito que as bolsas deixaram de utilizar os sinos, como este que temos aqui, para chamar todos aqueles que negociavam dentro da própria bolsa. Era essa a função original, pelo menos, deste sino. No entanto, essa tradição tem-se mantido e são cada vez mais as bolsas que utilizam os símbolos que preservaram do passado, sejam eles sinos como este, sejam sinos mais eletrónicos, ou os gongos, como existe
no nosso caso, com os nossos colegas holandeses, não apenas para promover os membros da comunidade que serve, que essas bolsas servem, sejam instituições financeiras, emitentes, investidores, mas também para outro tipo de causas. E hoje o sino pode-se dizer que continua a ser utilizado para chamar, mas para um chamar diferente. É, sobretudo, chamar a atenção para causas que a todos devem mobilizar e esta é uma das causas que nos mobilizam a todos e que nos devem continuar a mobilizar. Gostaria também de felicitar quer a doutora Lina Beleza, quer a doutora Joana Paredes, por tudo aquilo que, direta e indiretamente, têm vindo a fazer em prol do alargamento do conhecimento e em áreas que são críticas para o bem-estar humano. E aqui também mudaria de novo para inglês, também, now to English again, Kathy, it's not a question, but it's just to say that I would also like to take this opportunity to give you a profound word of appreciation for the dedication that you have given to the Sisters Hope in raising funds for helping in the research for this problem. I also wish that this kind of events will help raise awareness, and by this awareness will help also raising what is crucial for the investigation to pursue. Queria terminar apenas formulando o desejo de que, tão rapidamente quanto possível, possamos tocar o sino, se possível, para comemorar, celebrar, finalmente, a cura desta doença, ou pelo menos que ela possa ser tornada não numa doença gerível, se porventura a cura e a eliminação não for possível. E com isto termino e agradeço a presença de todos. Muito obrigado. Sr. Presidente, agora o next, Kathy Sipo, Joana Paredes. A Fundação Chapalimaud associa-se a este momento com muita satisfação e cumprimento-o pelo facto de ter permitido que este momento simbólico do início do, ano, do mês da saúde da mama em todo o mundo, cada vez mais celebrado e reconhecido, felizmente, possa encontrar aqui um momento de particular celebração. Quando estava a ouvi-la há momentos, eu estava a pensar que a Fundação Champalimaud tem tudo a ver com bolsas e com empresas. E, portanto, para nós, esta associação, de certa maneira, não é estranha. A Fundação Champalimaud foi criada por um grande empresário português que decidiu, quando já ninguém podia, por isso, felicitá-lo, entregar à causa da ciência, na área das ciências da saúde, uma parte muito importante daquilo que ele tinha. Por outro lado, nós vivemos, numa grande medida, dos rendimentos dos nossos capitais que estão investidos em bolsas pelo mundo fora. E, portanto, isto não é necessariamente, enfim, um mundo que nos esteja tão longínquo. Já agora também, e voltando ao tema que o Sr. Presidente aqui abordou, a investigação e o tratamento do cancro da mama bem precisa que as empresas se aproximem da sua importância e se entre nós ainda não é tão comum assim o fundraising que a Kathy dedica à sua organização, certamente há coisas que têm de ser meditadas e pensadas em relação a isso e certamente também que colocar capacidades privadas e ao serviço de causas tão importantes como esta faz todo sentido. Eu também vou só dizer umas palavras em inglês à Kathy, que by whose responsibility we are here somehow. Her organization is one which is dedicated to fundraising for breast cancer research. And that is extremely important. It is something which in this country may not be yet at the point it should be. Maybe we are not sufficiently aware that all people can contribute to cancer research and have a role in this regard.
And so thank you for having come and having taken this initiative, which is so important to raise awareness also here about the importance of fundraising. E a doutora Joana Paredes, que representa uma instituição de investigação que é o IPATIMUP, em cancro em geral, não especialmente cancro da mama, mas investigação em cancro em geral, que é uma instituição muito prestigiada do nosso país, que eu quero cumprimentar por esta via, juntando a minha instituição, aquela que eu tenho a honra de presidir, que é uma instituição que faz investigação e tratamento do cancro da mama, de certa maneira cobrimos aqui as áreas relevantes. Arranjar dinheiro para fazer investigação, fazer tratamento, tudo isso são partes da abordagem de uma coisa que todas nós mulheres percebemos muito bem o que é, mesmo quando não somos vítimas diretas. Uma em oito de nós conhecem ou conhecerão ao longo da vida o que é ser atingida pelo cancro da mama. No mundo inteiro morrem por ano 500 mil mulheres desta doença. É de uma coisa extremamente séria que estamos a falar. Quando não estamos diretamente atingidas ou não há ao lado de nós alguém que está diretamente atingido, vivemos a nossa vida conscientes de que nos pode acontecer e de que pode acontecer àquelas que estão muito perto de nós. E, portanto, aproveitar esta ocasião aqui num ambiente muito especial para lembrar a todos que a doença existe, que nos ameaça, que podemos, investindo mais em investigação, porventura chegar um dia à cura, mas entretanto e até lá atingir uma situação em que o medo da morte deixe de ser alguma coisa de muito presente nas vidas das mulheres e daqueles que estão perto de nós, é muito importante, deve ser lembrado em qualquer lado e neste mês, em especial, faz todo sentido que falemos muito nisto. Porque se houver mais pessoas conscientes de que, embora seja uma doença grave, se investirmos mais na respectiva investigação, ela pode passar a menos grave, pode passar a ser uma doença com a qual possamos viver e em relação à qual um dia possamos sonhar com a cura, faz todo sentido. Agradeço muito, portanto, que tenham proporcionado esta ocasião. E agradeço muito assim, que a Fundação Champalimau tenha sido envolvida nesta situação. Muito obrigada. I'm sorry, but this must be in English, so I apologize for that. And maybe Leonor already said what I'm about to say, but when I started A Sister's Hope, I didn't know what I was capable of accomplishing, but I knew that I needed to do something. A Sister's Hope is named after the fact that one of my two sisters had breast cancer in 1999. So I just jumped off the diving board, so to speak, and started A Sister's Hope to see what I could accomplish to fund research, because if my sister's daughter or my sister's granddaughter gets breast cancer, I want to know that I've done something to save her life. And now, almost 6 years later, we've already put 3.5 million euro into the research labs in the Netherlands and some money in the United States with the events that we have there. The point I want to make to a country like Portugal, where maybe you don't have a lot of events raising substantial money for research or breast cancer research, realize that the little steps you each can take, the little bit that you can give or the little bit that your family and friends can give to breast cancer research all adds up. I don't know how many people you have in this country. What's the population? 10 million? The Netherlands has 16 million people, and already we've raised 3.5 million euro. In the next five years, the people of Portugal could raise 3, 4 million euro just for breast cancer research. And think about how far that could take the teams of Joana and the teams at the New Cancer Center here in Lisbon. So don't not get involved because you think, my little bit's not going to help anybody. When your little bit's put with your little bit and your little bit and your little bit, we accomplish really great things. And I'll leave you with a quote from an anthropologist in the U.S., Margaret Mead. She says, "Never doubt that a small group of committed individuals can change the world. Indeed, that's the only thing that ever has." So when you step up and be a small group, you're going to make amazing things happen.
Thank you, Luis and Sandra, for hosting us and making this possible. Okay? Antes de mais, gostaria também de cumprimentar todos os presentes, principalmente saudar e agradecer ao Dr. Luís Lajinha o convite que me fez para estar presente nesta cerimónia. Gostaria ainda de cumprimentar Kathy. I would like to congratulate you for this event, the promotion of this event in this day, which starts the International Month of Prevention of Breast Cancer. De facto, para mim, como investigadora nacional que trabalha especificamente na área de cancro da mama, como para a instituição que represento, o IPATIMU, que é uma, tal e qual como a instituição, ou como o Centro Champalimau, desenvolve a investigação em oncologia em Portugal, é uma honra termos recebido este convite. E neste período de crise económica e social que o nosso país e a Europa em geral atravessam, e em que os constrangimentos económicos parecem estar um pouco por todo lado, é importante realmente chamar a atenção para a necessidade de continuar a existir um investimento sustentado na investigação científica em todas as áreas de conhecimento, como é o caso da oncologia. E apesar de aparentemente a ciência e a economia parecerem estar ou serem realidades muito, muito diferentes ou não parecerem estar muito próximas, a verdade é que o valor e o efeito que a investigação científica pode ter no crescimento económico é fundamental. A ciência permite uma grande internacionalização do país e tem como grande objetivo inovar. E como todos sabemos, a inovação é uma alavanca poderosa para enfrentar os desafios de um mundo em crescimento, criando mais valias, permitindo usar recursos com mais eficiência e desenvolver melhores tecnologias e produtos que permitem aos mercados depois impulsionar o crescimento económico e melhorar a nossa qualidade de vida. Assim sendo, o IPATIMU, tal como todas as outras instituições de investigação, sejam portuguesas ou europeias, são verdadeiras incubadoras de inovação e de empreendedorismo. Apesar do esforço do Estado, através da Fundação para a Ciência e Tecnologia, para preservar a ciência de excelência que se faz em Portugal, apoiando aqueles que conseguem melhores resultados, os investigadores têm cada vez mais dificuldade em conseguir financiamento para testarem as suas hipóteses e elaborarem os seus projetos. De facto, esta limitação torna-se bastante pesada quando se pretende gerar soluções e criar esperanças àqueles que estão a lidar com doenças que põem em causa a sua própria vida e que dependem do aparecimento de novos fármacos e ou tratamentos. Sendo assim, resta-me saudar e louvar uma vez mais esta iniciativa da Associação Assisters Hope, cujo grande objetivo e prioridade tem sido criar condições e financiamento para a investigação em cancro da mama, de forma a que as taxas de mortalidade devido a estas doenças possam diminuir significativamente. E assim, não obstante as restrições orçamentais que se impõem por força da atual conjetura, são organizações altruístas como estas que nos impulsionam a continuar a desenvolver o nosso trabalho. O meu bem-aja para a Sisters Hope e o meu muito obrigado. Agora ia entregar aqui um tombstone comemorativo deste Daniel Brinho, começava pela Joana. Também, a doutora Leonor, beleza? Obrigada. Recordação. Kathy, also to you, Johnson. My pleasure. And finally, I will say it in English so that I can just say it once, we have our book of honor, which I would like you all to sign, and to, you know, register also in our book of fame, so to speak, today's event. Muito obrigado a todos mais uma vez. Thank you.